Chagadas, 70 watts RMS, Twitter, 50 watts RMS. Elas originais.
décadas. Em 1979, da marca Novi. Fone de papelão. Não adianta, ninguém ainda bate falantes de fone de papelão. Fone de papelão ainda é o the best, para os melhores graves que eu já vi até hoje. E como eu disse, essa caixa é bacana, o visual dela é com a grade original, aquela grade vintage. Linha original. Sou Regis da Vintage Retros Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz a demonstração de um par de caixas da marca Philips no final dos anos 70, 100% funcionando.